e estamos participando do meu Virtual de Ciência. Meu nome é Gabriela e esses são Lucas e Yuri, Jussara Souza. E hoje nós estamos cumprindo o primeiro desafio do TVC, que consiste em elaborar um experimento natural que relacionamos na nossa escola, comunidade ou região. Nosso projeto se baseia no plantio de uma mata ciliar ao redor das nascentes, visando a preservação do mesmo. A vedação ao redor das nascentes, além de preservá-las, impede que a água da chuva arraste terra e entulhos para dentro dos rios. A nossa mata ciliar terá sua formação feita com espécies de plantas adaptadas ao clima nordestino. em nosso experimento usaremos, entre outras espécies, o ipê, que além de fácil adaptação ao clima, também tem raízes que penetram profundamente na terra, possibilitando a infiltração da água da chuva. Também será respeitada uma distância padrão entre o local da nascente e o local onde plantaremos a mata.